Quer ver aí? Quero. Vou tentar pegar uma areia aqui, ó. É muito bom, tá resolvendo aqui pra gente todos os problemas, além da carregação de pallets e locação dos pallets, é a colocação dos produtos agregados nas baias, carregamento de caminhões. Ela tá fazendo um bom trabalho aqui pra mim na fábrica, todos os tipos de trabalho, além de correção de solo, carregamento de caminhões e das baias de agregados, além o serviço dos pallets, que está sendo muito bom para mim. A única coisa que eu gasto com ela é óleo diesel e preventivo. Custo-benefício lá em cima, econômica, não tem problema em transporte, eu não tenho problema com o operador, não é uma máquina difícil se operar, entendeu? O próprio carreteiro consegue embarcar, consegue manusear a máquina. É hora que todo mundo fala que é chinesa, todo mundo assusta, mas se toda máquina chinesa fosse igual essa daí,